metade dos prédios, galera. Em 300 metros, continue em frente para permanecer na Avenida Aricanduva. Agora, apesar disso, pois, Roberto, o setor privado foi suficientemente alerta, suficientemente eficaz, para introduzir energia eólica. Energia eólica aqui no Brasil não vai mal, viu, Roberto? Poderia ir muito melhor, é claro. E não vai, não vai melhor por causa do negativismo que domina esse setor no Brasil. Continue em frente para permanecer na Avenida Aricanduva. Você viu que com isso, o Ministro de Minas e Energia está fazendo desde o começo do ano, ele está tranquilizando as pessoas o tempo todo de que não vai ter problema. Continue na Avenida Aricanduva por 3 quilômetros. Ele está alertando as pessoas de que tem um problema sério. Aqui já deu uma meia enroscada, né, galera? As pessoas economizarem energia, viu? O governo acaba passando a ideia, viu, de economizar energia para fazer privações, viu, para se privar de alguma coisa. Não é verdade, o governo vai em qualquer rodoviário, qualquer aeroporto, qualquer hospital, você vê que não tem uma lâmpada daquela que tinha antigamente, viu? Por quê? Porque as pessoas aprenderam que lâmpadas fluorescentes, ou LED, né, duram muito mais, iluminam melhor e custam muito menos, né? Que aí é realmente é a qualidade do pessoal que habita esse setor, viu, Roberto? Nisso eu acho que você tem razão. Esse governo aqui não é culpado. Bom dia, Jorge. Esse problema com os hidrelétricos já está passando há mais de 20 anos. Mas ele demora para tomar as decisões. Agora, por exemplo, o governo acordou outra ideia e que talvez aí, o governo ajudasse um pouco, viu? Pode ficar com ela, João. Deus abençoe. Economizava um pouquinho de energia, não é muito. Mas nós temos uma crise tal que vai se agravar, pelo menos, que até o horário de verão é uma boa. Agora, energia eólica está indo, viu? Só que é no norte do país, viu? Então você pode exportar para cá, tá vendo? Porque o grande consumo é na região sudeste do Brasil. E o que caracteriza o governo é essa inércia eu diria o negativismo da palavra, viu? Professor José Gutenberg falando conosco aqui na Rádio Bandeirantes. O senhor já falou de passagem sobre isso, professor, mas queria colocar uma pergunta que chegou aqui de um ouvinte, justamente sobre o horário de verão. Isso. Bom dia. Talvez seria o caso de perguntar para o professor o que ele acha da implantação do horário de verão. Setembro, no fim de setembro, viu? O Ministério vai agora fazer novos estudos. Podia ter feito isso em março, né? Tá vendo? Quer dizer, não há nenhuma razão para não ter feito estudos. Inclusive, existem estudos, né? É que acontece que dirigentes políticos, eu quero que o próprio presidente da República se manifestou contra o horário de verão. Por razões que não tem absolutamente nada a ver com conhecimento técnico. Os estudos devem existir muitos, né, professor? Porque, afinal de contas, durante muitos anos o Brasil adotou o horário do verão. Exatamente. Não há dúvida com relação aos seus efeitos, né, benéficos, ainda que limitados. Já foi o Bolsonaro que acabou com isso há 2 anos, acho, viu? Quer dizer, sem dar nenhuma grande explicação, viu? Professor José Goldenberg, olha, foi um grande prazer ter recebido o senhor de novo.